está começando agora mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, eu vou jogar Elite Motovlog com vocês. Ó, ele atualizou. Mano, olha a XJ como tá. Eu vou com a Titan, né? Normal. Vou com a Titanzola. Deixa eu aumentar aqui. É porque, mano, não dá pra cortar de giro. Mano, é complicado. Eu não gosto dela assim, originalzinha. Então vamos logo lá, né, na oficina. Nossa, galera. Roda. Vou deixar branca mesmo. Ela eu vou pintar ela toda de vermelha. Não me perguntem o porquê. Só estou pintando. Deixar ela sem escape, né? Vai ser essa. Deixa ele ali branco mesmo. A cor dela vermelha. Aqui vou tirar retrovisor. Não sei
sei se eu deixo assim